Mas tudo bem? Espero que sim. Meu nome é Alice e sejam bem-vindos ao meu canal. Está acontecendo em Estrasebo o Festival da Praia, aqui em Forte Pinto. Estou com minha égua, Chuva, e eu vou mostrar para vocês as atrações e treinos e missões do festival. Então, a primeira atração aqui já é as cadeiras da praia. Vamos fazer os treinamentos. Ela já está no nível máximo, mas todos os meus cavalos já estão no nível máximo, então para mostrar para vocês ia ter que pegar um cavalo no nível máximo mesmo. Então aqui é uma corrida que foi atualizada, vai ganhar 20 moedas de Jarvink, 400 XP pro cavalo, duas lanternas, aquelas lanternas parecem do filme Enrolados, né? Da Rapunzel. E vai ganhar 3 fichas de verão. Ela não é um percurso de guiar o cavalo, né? Não tem salto. Bem legalzinho é entrar no negócio, pular, né, na água. E aqui essa aqui é uma nova corrida. Vai ganhar também 20 moedas de Jarvink, 400 XP pro cavalo, 3 fichas de verão e duas lanternas, só que muda a cor, né? Nessa aqui tem um tubarão, a gente tem que tentar fugir do tubarão. Fugir assim, ele vai vir, a gente vai ter que tentar pular ele ou fugir dele. Só que é só a primeira vez que eu vim aqui, eu consegui não ser assim, trombar com ele, né? Porque eu só trombo com ele, então é bem difícil. Esse aqui também às vezes não pula. Não tá na água, não. Misericórdia de Deus, Jesus. Eu não sei o que acontece, é sempre esse salto, eu nunca consigo pular ele, né? Acho que dá um delay na barra de espaço aqui.
tá fugindo. Também tem a pescaria aqui, tem a pescaria normal, de pegar os peixes, e tem a pescaria de se alimentar essa gatinha aqui. Bem, eu vou fazer o da gatinha, não vou fazer o dois, senão vai demorar muito, vou fazer o da gatinha. E vai ganhar 30 moedas de aveia e 2 cestas de aveia. Eu acho que se alimentar a gatinha todos os dias, você vai ganhar ela. Mas eu não sei se é isso. É meio difícil pescar. Até mais um. Aí também dá pra alimentar o tubarão Bruce. Tem que falar aqui com ele. Falar com o Tim. Vou ganhar 80 moedas de Jarvik e 2 fichas de verão. A melhor coisa é a música. Tem aqui tem a fogueira aqui também, né? Que fica a Anne, a Lisa, a Linda, a Alex aqui, né?
Daí o Meteor, que é o cavalo do lado de fora, né? O Starshine. Eu sempre esqueço o nome desses daqui. Concord, que é o da Annie. E o Tinkan. O Tinkan é da Alex. O Concord é da Annie. O Starshine da Lisa. E o Meteor da Linda. Daí também tem mais essas duas missões aqui. Eu não vou fazer porque eu tenho que ficar pegando coisa. Mas Forte Painting demora um pouco. Daí essas fichas de verão dá pra você trocar aqui nessa lojinha aqui por equipamentos, roupas, né? Esse equipamento aqui que eu peguei é trocando por ficha. E eu vou pegar esse óculos de sol aqui porque estão falando que quando você tá de óculos de sol você consegue ver alguma coisa. Não sei se isso é verdade. A outra atração que é a pista de dança aqui, né? A próxima semana vai chegar um membro novo no estado, o Shire aqui, né? Vai vir quarta-feira. Esse aqui é só uma das pilagens, né? Eu não sei se vou comprar essa, eu tô em dúvida muito em qual que eu comprar. Aqui dá pra você dançar, né? Deixa eu botar pra dançar na minha vida. Outra atração é as lanternas. Tá cheio de lanternas. E nessa aqui. Vai subir. Vou colocar esse aqui também. Aí. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações. E até mais. Tchau.